Vem Brasil, vem Brasil, na cara do gol, pintou mais um, pintou mais um, gol do Brasil! Isabella Chiappini explode o parque aquático Maria Lenk. Centro, né, da equipe, ela tá sempre lá na linha de 2 metros, sempre. E aí, quando ela pega a posição, a defesa brasileira tem que descer. Olha agora, olha aí, vamos ver por cima, gol do Brasil! A segunda melhor jogadora de polo aquático do mundo. Essa aí, valeu Isa, por cobertura, usando a munheca. Ela caiu no fundo do barbante da goleira Yanitsas. Te viu agora o chute, ela deu a encoberta já na linha de 5 metros. A gente consegue levar isso até o último quarto. E nessa fase inicial, é jogo duro o tempo inteiro. É a Olimpíada, Rio 2016. Vem o ataque por cobertura, que golaço! É gol do Brasil! Gol dela, Isabella Chiappini, a segunda melhor jogadora do mundo, deixando o seu golzinho aí também. 3-1 nesse primeiro período. Veja só, ela tinha marcação de uma, duas jogadoras. Ela consegue ter um ângulo para jogar lá, dentro do gol. O Brasil está na frente e o Brasil acaba sofrendo a falta. E aí você vendo, né, como as jogadoras elas são marcadas, como são agarradas. Vem o chute de fora! Que golaço da Isa! 4-2 para o Brasil! Deu espaço para a Isa! A segunda melhor jogadora do mundo amplia para a seleção brasileira. Onde, olha onde ela foi, olha como ela sai da água. Sai até acima da cintura. Espetáculo. Gira o Brasil, trabalha bem a bola. Marina, da Isa. Chega até o outro lado com Gabriela. Mais uma vez, Diana. Marina, vai ter que atacar. Isa, Isa, balançou. Isa! Gol do Brasil! É o quinto gol. Explode a torcida no centro aquático Maria Lenk. 6 para a Rússia, 5 para o Brasil, falta apenas um para o empate. E o belo gol, olha como trabalhou bem o corpo ali a Isa, Isabella Chiappini. Faltando 6 minutos, foi agarrada ali a Isa. Conduzindo a bola agora para a área de ataque. O time norte-americano fazendo um jogo sério. Isa, Isa, é gol do Brasil! O Brasil finalmente faz um gol no último período. E a torcida gosta, a torcida vibra. É o que os brasileiros queriam, veja só. Não importa a vitória, não importa a derrota. O que importa é o grito de gol nesse momento. Trocaram a goleira, né? Entrou agora Sammy Hill. E a bola passou no... E a Isa tentou uma fita, foi agarrada, valeu isso aí, chutou, gol! Gol! É do Brasil! Isa, Isabella Chiappini, a artilheira segunda melhor do mundo. Grande jogada individual, Lin. Ela recebeu a bola, ameaçou que ia parar para finalizar, a australiana foi no corpo... Ela conseguiu colocar o tronco à frente e se livrou da marcação e finalizou muito bem. Diagonal, embaixo do braço, sem defesa para a goleira australiana. Vamos ver se a gente consegue fazer um último quarto bacana, fazer um bom jogo contra a Austrália nesse último quarto. Opa! Olha aí, ó. Olha aí, ó. E o gol do Brasil! Quarto gol da seleção brasileira. Isa! Segunda melhor do mundo, dessa vez a australiana aceitou. Bem chutada, embaixo do braço, olha. Subiu. Tá maluco. Tá maluco? Tu aí, deixou na mão? Aí eu tô chegando aqui e tal, papapá, na hora. Aí simplesmente o carro, bruf, morreu. Falei, pronto. Aí, Brasil 1, China 0. Aí, ó, a gente tá aqui todo mundo olhando pro Daniel quando... Então, molecada, o que aconteceu? Eu fiquei sem gasolina no meio da rua. Corri no posto. Sem empurrar o carro? Não, estacionei. Corri, desenrolei lá um combustível. Fez a chupeta? Fiz, não fiz chupeta não. Chupeta é quando a bateria acaba. Olha, gente, depois assim dessa... Assim eu me despeço, gente. Eu vou deixar vocês. De volta com uma medalhista olímpica. Lembrando que meio-dia teremos uma... 7 gols. E o pessoal me ajudou aqui, não foi Van Lins, não, era...
Oswaldo Montenegro, a música que a Natália se apresentou, a música Bandolins. Obrigado, Kleber Martins, Leandro Souza. Terminou Jordano o jogo. Lima. Terminou o jogo. O Brasil fica com a 8ª colocação no polo aquático. 10-4 para a China. A China fica no 7º lugar. Aí a gente está vendo. Natália Tchapini. Tchapini e a Bahia ali se abraçando. É, são duas gerações aí, né? A Tchapini que está chegando, a Marina Zablitch, que é uma da, que é a capitã da seleção. A Camila Pedrosa também está ali, que já tem 41 anos. E a primeira participação na história do polo aquático do Brasil. É, era normal, era esperado o time ficar em 8º lugar, era esperado o time perder todos os jogos, mas o time teve bons momentos, por isso que está tendo até aplausos aí. Porque o time chegou a estar tá ganhando da Rússia de 4-2 no intervalo, a Rússia foi semifinalista. Então, assim, é, não ganhou nenhum jogo, mas fez o papel que se esperava da equipe aí. Por isso que tá essa emoção aí da primeira participação do polo aquático do Brasil. Não, sensacional. As meninas fizeram excelentes Jogos Olímpicos. Estão de parabéns. E agora a gente torce para que...